Doutora Rafaela, cirurgiã dentista aqui de Campinas, nos dando a honra de prestar os nossos serviços, nossos produtos no seu Audi TT. A doutora que fica ali ouvindo o barulho do motorzinho de dente toda hora, agora pode ouvir o ronco maravilhoso do seu Audi TT através do sistema Nova Racing que nós instalamos aqui no escapamento original do carro. Como que funciona? Essa válvula, nós fizemos um desvio do escapamento para que seja desviado o fluxo dos gases que iriam para os abafadores originais. Os abafadores originais, eles tendem a deixar o carro silencioso, com conforto. Quando a doutora Rafaela quiser ouvir um ronco diferente do motorzinho que ela usa lá para fazer as cirurgias na parte de odontologia, ela pode acionar o sistema de válvula Nova Racing. Aí sim, a doutora vai ouvir o ronco do seu motor Audi 2.0 roncando grave e com pipocos na troca de marcha. Detalhe, hein, galera? Quando a doutora quiser chegar no seu escritório com total discrição, ela vai acionar o sistema de válvula e o carro dela vai estar sem barulho, todo original. Quando a doutora for andar com o carro em locais próprios para esse tipo de esportividade, que é em circuitos controlados, ela vai acionar o sistema de válvula, a válvula vai abrir, os gases vão ser desviados e o ronco do carro vai ser transformado em um ronco esportivo, grave, com pipocos na troca de marcha. Toda essa sensação de esportividade em 3 segundos através do sistema de válvula Nova Racing. Esse carro já esteve aqui na Nova Racing para receber upgrade na parte de admissão de ar, com o intake com filtro cônico vermelho escolhido pela doutora Rafaela. Com esse filtro e com esse sistema de admissão, o ronco do motor fica mais esportivo, evidenciando a turbina admitindo ar, e quando tira o pé do acelerador, o famoso espirro. Se você gostou desse resultado, acha que vai de frente com o seu perfil, para você que usa o carro no dia a dia, para você que divide o carro com outras pessoas, você pode ter acesso a esse produto. Entre em contato conosco, nós da Nova Racing estamos aqui para te ajudar com os nossos produtos e serviços. Nova Racing, a sua melhor opção.